Pessoal, atenção. Nós trabalhamos durante 3 meses. E o nosso objetivo está quase alcançado, tá? E começa amanhã. Amanhã é o dia, tá? É o grande dia. Só para vocês terem uma ideia, a sessão extra que foi colocada à disposição, que vai ser lá, em 20 minutos esgotaram 1.200 ingressos. Isso aconteceu porque o povo tá doido. Não é para ver qualquer coisa, é para ver o que vocês fizeram. Esse esforço de 3 meses que vocês vão colocar aqui na arena e vão brilhar, vão iluminar o céu de Vila do Conde, porque vocês são grandes estrelas. E amanhã, dia de quê?